Fala galera, seja muito bem-vindo a este canal. Estamos aqui hoje na Serra das Areias, fazer um pouquinho de descida hoje. Já começa subindo. Bora lá. Abre, abre. Valeu. Ai, papai, eu... É, esse é o problema. Cara, era da direita. Ah, você não pode parar, mano. Se você para. A linha da direita aqui, ó, limpinha. Se parou, perdeu. Cacete. Olha o clipe. Aí galera, ó, pra quem acha que é só descer morro, vai pensando. Olha lá, já tem um ali na frente, outro mais na frente ainda. É isso aí, vamos subir pra depois. Boa! Boa, lindão! É aquela quina lá. Mano, não vou não. Bike! Esse aqui não tem preço. Esse é todo mundo capta, né? Não.
Olha a visão. Cara, que show. Fantástico. Fantástico. Cara, muito show isso aqui. Dá pra pegar aí. Aí, ó. Bora, pé duro. Cinco roupas. Quem que é aí, ó, pé duro? Segura aí. Aí. Tô estressado aqui. Olha o cara de lata aí, ó. Ah, você galera, esse foi o rolê de hoje. Um pouco do pessoal já tá ali na frente, tem outros vindo lá atrás. Então já sabe, se você gostou desse vídeo, curte aí, comenta o que você achou, se inscreve no canal para fortalecer. E é isso aí, vamos pedalar. Chegando aqui já no final do pedal, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!